E agora sim, vamos às informações oficiais sobre a Covid-19 aqui no DF. O secretário de Saúde, Osney Okumoto, conversou com a imprensa. Então vamos ao vivo conversar com o repórter André Anelli, que tem as informações. Boa noite, André. Mais um dia de pessoas na lista de espera por um leito de UTI. É com você. É isso mesmo, Vitória. Boa noite para você, boa noite a todos. O DF chegou ao triste número de 298 pessoas aguardando uma vaga num leito de UTI na rede pública de saúde. Pela manhã, nós registramos 100% de ocupação desses leitos de UTI destinados à Covid-19. Mas esse número caiu para 98% agora à tarde, mesmo assim bem próximo da totalidade disponível. Aqui no Palácio do Buriti, mais cedo, o secretário de Saúde do DF, Osney Okumoto, e o secretário da Casa Civil, Gustavo Rocha, eles anunciaram novos leitos de UTI. Ao todo, 40 que já foram abertos em Santa Maria, mais 10 que serão abertos lá também, no mesmo local em Santa Maria, outros 20 no Hospital de Base e mais 30 no Hospital do Gama. O secretário só não disse quando esses novos leitos serão abertos. Também vai haver reforço dos profissionais de saúde. Foi publicada no Diário Oficial do Distrito Federal a nomeação de 114 novos profissionais. Só que nenhum deles é médico, a grande maioria é de enfermeiros. Uma outra boa notícia também que chegou para a gente e foi registrada aqui pelo governo do Distrito Federal é que mais doses da vacina Coronavac já estão a caminho e devem chegar ainda esta semana. Essas novas doses vão servir para imunizar idosos entre 72 e 73 anos. E o GDF ainda aproveitou para desmentir essa informação que nós mostramos agora há pouco no SBT Brasília. Essa fake news de que supermercados iriam fechar aqui no DF com um suposto lockdown mais rigoroso. O GDF desmentiu essa informação e disse que nada disso nunca chegou nem mesmo a ser discutido. Só para a gente encerrar, Vitória, você que nos assiste, no final de semana o DF superou as 5.100 mortes por Covid-19 e mais de 317 mil pessoas foram infectadas pela doença. Vitória. É complicado, né, André? Obrigada pelas informações.